Seja bem-vindo ao canal Sábio Motovlog. Escorregadio demais, velho. Então é melhor em pé, porque evita qualquer escorregão. Moto tá pipocando hoje, viu? Tá maluco. Oi, oi, oi. Freio. Minha pastilha de freio traseira tava no fim, mano. Vou até evitar frear mais ela hoje. Bora, gera! Caramba, a lama vai estar sinistra hoje, viu, filho? Você tá doido. Olha isso. Agora acelera, a moto escorrega. Henrique tá ali na motinha, tudo beleza, bem durinha. Não entra não, sem a instrução do profissional. Apaga o pro aqui, mano, porque vem muita pedra. Pegou uma aqui na minha perna agora. Chega do eu. Gera, vai embora no gaio. Gera, acelera de verdade. É, gera esse tom, hein. Duplinha pressão. Eita. Caramba, passei na horinha certa. Só muito cuidado, galera. Que Deus abençoe cada um de vocês que está aí assistindo. E que abençoe a gente também que está aqui, né? Porque isso aqui é perigoso, galera. Vocês não tem noção, não, do perigo que é. Às vezes no vídeo você olha e tá de boa, pá. Mas, mano, não é. O bagulho aqui escorrega. O perigo caiu aqui. Final de semana passado. Pra quem me segue no Instagram. Eita. Dale, a gente foi pra uma trilha em outro estado. E lá um cara escorregou também, caiu, quebrou a perna. Aqui em João Pessoa, onde a gente vai passar agora, outro amigo caiu, quebrou a perna também. Tá ligado? Então, velho, é perigoso. Caiu, que se quebra. Não corre não. E como eu disse, né? Eu tenho que ir na manhã, porque eu tô me recuperando. Me recuperando não, né? É, tô me recuperando de uma fratura na costela e no punho. E ainda por cima tem uma viagem do Amazonas, que é daqui a 2 dias. Chama! Fui amarrar o cadastro. Foi maquiar! O cadastro! Bora! O negócio tá bonito hoje, olha isso! Vai, vai! Dá já, já! Bora! O negócio hoje tá bonito. O negócio hoje tá bacana. Pra... E aí?
você vai querer, né? Ah, já tô empolgado, mano. Já tô empolgado. Vamos ver se a gente cola mais perto da galera ali. Ah, os cabos aceleram de verdade ali. Hoje eu tenho que ir na mãe, ó. Vou até dizer a nenê. Nenê, cuidado, nenê. Que hoje a... pode se machucar não, tá maluco? Na verdade ninguém pode se machucar, né? Eita, caraca, só lama, viu? Trilha de lama hoje. Virou trilha de lama. Nunca... geralmente não é tanta lama não, mas hoje tem 3 dias que chove. Ontem choveu sem parar. Então hoje tá daquele modelinho, né, filho? Hoje é pressão. Tô praticamente... opa! Bora, bora! Ai, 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 ai! E tem aí inscrito no canal hoje aí, ó. Meu parceiro aqui veio na XTZ. Eita! Já me deu um monte de lama aqui. É isso, é o que tá valendo. Meu parceiro veio na XTZ aí, ó. Primeira trilha dele. E colou logo com a gente. E logo hoje, mano, que hoje tá pressão aqui, galera. Hoje reuniu todos os meus amigos que fazem trilha. E tá todo mundo aqui. Trilha de São João. A gente vem combinando faz uma semana. Ei, trilha de São João, trilha de São João. Na sexta, dia 24. E pra quem é de fora aí, aqui, no, aqui na Paraíba, Nordeste, né? Na verdade, o São João é muito forte. O São João é forte pra caramba. Tem muita festa, pá. E aí veio a galera aqui. Gosta de acelerar, mano. Até quem foi pra festa ontem, é, esqueça, acordou cedo hoje pra acelerar. Vão desculpando aí qualquer melada na GoPro, porque, mano, hoje não tem como limpar muito, não. E eu gosto de ir aqui, né, no meio, pra trás. Os boi estão ali, ó. Lucas, Kim. Será que é trilha? Tá, vou nem botar a mão na câmera não, galera. Segura aí. O guarda tá de óculos, né? Uau! Muita água, mano. Tá doido. Não pegou uma urtiga não. Mesmo na minha mão agora. Quem tem suas motinhas que falha na água, hoje é o teste, viu? Tá doido. CF falsa. Hoje vai ser testada, viu? Hoje não tem como não se molhar punk não, hein? Hoje a molhada é grande. Papadeta aí na frente. John tá ali também. Hoje tá John da Bros. John doido, parece que... eita! O cara batendo uma parada dessa aí. John doido não tá hoje não. Na verdade, John vendeu a moto, parece. Acho que John tá... deu um tempinho fora. Aí hoje a galera tá boa. A galera tá boa de verdade hoje. Por isso que eu tô empolgado. Bora, bora, bora. Tem que ficar em pé, velho. Porque é muito buraco. E outra coisa, com água, né? O cara não sabe o que tá embaixo. Então quando você fica em pé,
suas pernas e seus braços viram amortecedor, né? Opa! Então, melhor em pé, mano. Se contrai, tá ligado? Eita, levei lama na cara de papada. É isso aí. Oi. Ó, uma vala dessa, o cara caiu de mão frouxa. Adeus. Cuidado, papada. Aí minhas calças tá caindo. Eu quero ajeitar, mas não dá tempo. Eita, porra. Caramba, que laminha top, viu? Hoje a trilha tá do jeito que eu amo. Hoje o que liga é a trilha. E é um trecho novo, né? E aí, Gerinha? Gerinha piloto. Caramba, mano. Ah, muita terra. Mas já para, João Pessoa é meio bipolar, não sei a cidade de vocês. Na verdade, comenta aí. Comentem aí de qual cidade vocês estão assistindo o vídeo. Bota aí, cidade e o estado. E diz se a cidade de vocês é assim, mano. Chove, para, que é doideira. Que chove muito. Por ser litoral, né? Mas por ser Nordeste, Paraíba, é um pouco mais seco do que o Sul, por exemplo. Mas, cara, quando chove também, é chuva, viu? De verdade. Caracão. Ah, encontrei pra galera. Minha pasta de freio traseira não tem. Ei, galera das motos fortes, devagar aí, por favor. Tá. Ali sofreu hoje, hein? Puxou o outro em cima da moto. Ei, compre moto que é top, ó. Chama. Bora, bora. Achei que tava furado o pneu, mas tá não. Que cena bonita, velho, na moral. Tô achando que esse tom deu uma errada aí na entrada, hein. Já fiz isso também. A não ser que seja uma trilha nova. Mais uma vez eu peguei errado também aqui. Peguei um asfalto e saí lá na frente. Porque eu errei, a gente teria lá naquela bifurcação ali, mais ou menos. Eu acho que é isso. A não ser que seja trecho novo, hein. Eu sei que... Ah, mano. É a pipoqueira hoje. Hoje o negócio tá bom. Caramba, eu tô empolgado. Quando tem muita gente assim, é muito bom, velho. Muito bom. Comenta aí. É bom com muita gente ou pouca? Eu acho que é 99%, né? De galera que gosta de muita gente. Ah, a trilha tá ruim hoje, viu? Tá maluco. Eu tô lá no final. O GoPro deu uma bichada aqui doida, mas ela ligou agora. Piscou, piscou, piscou aqui e ligou. Então é o que vale é que ligou. Não entra não, sem a instrução do profissional. Se pegar pra direita, morreu, hein? Caraca, mano. Ei! CF falsa! Aê! Passou, mano. Testada, viu? Ei, Henrique! Tá testada, hein, pai? Porra! Zero estresse. É, já testei ontem.
negócio tá bravo hoje, viu? Caraca, filho. Trilha tá top, top. Sabe o que é top? É hoje. Opa. Ó, quando eu faço isso, meu pulso ainda dói. E a gente tinha falado pra fazer essa trilha hoje, ó. Oh, que massa. É o que liga. Bora, bora. Eu vou ter que parar pra trocar a bateria, já, já. Trocar a bateria da GoPro, ó. Pra vocês não ficarem nem um minutinho sem trilha, mano. A ideia é que vocês assistam tudo aí, né não? Eu sei que muita gente vem falar, sabe? Grava tudo. Caraca! Vedado, mano! CRF tá aí, zero! Esqueça, esqueça! Ih, é bom demais quando não dá estresse, viu, mano? Sério mesmo. Bom demais quando não dá estresse. Quem tá com o pneu traseiro um pouco baixo, eu achei ali. Tomara que não esteja furado. Trelinha nova, vou até gravar esse percurso, mano, na minha cabeça, porque é trechinho novo. Pra... Tá aí, Lucas, tá aí. Dale, Lucas. Brabo. Brabo. Papada ali na frente. A equipe hoje tá boa, tá boa. Da galera que eu gosto mesmo na trilha. Caramba, a subestação aí de energia. Ai. Caramba! Levei uma pedrada aqui no peito de Lucas, doeu. Papadinha tá aí, papadinha. Ai, não, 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 não. Olha o milão na minha cara. Lucas achou que a moto de papada era 250. Essa aí é falsa também, de papada. Ó, oh, tem uns arealzinhos ali, eu tô vendo. Moleque tá chato. Aí, as duas CRF falsas juntas. Mano, tem que olhar os freios dessa moto. Foi embora as pastilhas de freio. Poucas trilhinhas, a pastilha de freio delete. Trilha nova, hein? Trilha nova! Trilha nova! É! E eu nunca andei não! Ei, vou trocar a bateria, vou parar! Demorou! Bora parar! Parar pra trocar a bateria! É isso aí, a oportunidade tá batendo na tua porta e ela só bate uma vez, hein? E não perde a chance, galera! Com apenas R$2,00, é isso mesmo, ó! R$2,00! Você pode levar essa popzinha aqui, ó, para sua garagem, para sua casa. Lembrando que essa pop aí é avaliada em 9, 10 mil reais. Pop toda equipada, projetinho 100% pronto e feito. E ela pode ser sua, tá? Lembrando que você pode escolher ou a pop ou 7 milzão na sua conta. Segundo prêmio, mais R$1.000 também. E terceiro prêmio, R$500. A oportunidade tá aí, ó. Só basta você aproveitar. Lembrando que o link dessa ação está no meu perfil do Instagram, lá na bio, vocês encontram lá o link, ou vem no DM aí, manda um direct pra mim, que a gente também desenrola facinho, beleza? Então é isso aí, boa sorte a todos, reta final da ação da POP. Bora lá que eu quero entregar essa POP na tua casa. Cuida!